à vista ou parcelado, para o dia a dia, o momento especial. Para você ou para sua empresa, no Brasil ou no exterior. Quando passa o cartão Sicredi, muita coisa passa do cartão para você. Sempre que você usa, fortalece sua cooperativa e sua região. Cartões Sicredi, uma linha completa que coopera com você. Sicredi, gente que coopera, cresce. Um acidente envolvendo três caminhões bloqueou o trânsito no quilômetro 368 da BR-116 em Tapes no final da tarde desta quarta-feira. Segundo informações, um caminhão bitrem colidiu frontalmente um caminhão de pequeno porte que seguia no sentido contrário. Um terceiro caminhão, que vinha logo atrás, conseguiu desviar dos outros dois, mas ficou caído na beira da rodovia. O trânsito ficou bloqueado no local. O Corpo de Bombeiros Misto de Camaquã, Bombeiros Voluntários de Tapes, SAMU e ambulâncias da região atenderam as vítimas no local e encaminharam a hospitais da região. A Polícia Rodoviária Federal aguardava, até o fechamento dessa edição, o guincho para desbloquear a via. Os dois caminhões que colidiram têm placas de Santa Catarina.